No vídeo de hoje eu estarei mostrando qual é o principal vilão para a bateria do seu smartphone não durar muito. O vilão é o Wi-Fi, a rede sem fio. Pois até ela mesma desligada, acaba utilizando a bateria do smartphone. E no vídeo de hoje eu estarei ensinando como desativar essa função, que acaba afetando muito o desempenho da sua bateria. Primeiramente, você, se estiver usando o Android, primeiramente a gente vem configurações, Wi-Fi, mais. Agora, sempre permitir a busca. Aí você lê aqui: permite que o serviço de localização do Google e os outros aplicativos busquem por rede Wi-Fi, mesmo quando o Wi-Fi estiver desativado. Essa função aí que está fazendo com que sua bateria descarregue muito rápido. Aí você vem aqui. Se tiver verificar sempre, você vem. Pesquisa apenas enquanto o Wi-Fi estiver ligado. Ou seja, ele só vai utilizar os dados do Wi-Fi quando estiver ligado. E com isso, sua bateria descarregará na hora que estiver ligado, não na hora que estiver desligado, entendeu? Aí você marca agora pesquise apenas enquanto estiver ligado o Wi-Fi. Se vocês gostaram, curtam e se inscrevam no nosso canal.